Olá, eu sou a Tani e com a ajudinha de Nicolas, hoje vamos falar de mulheres fortes nos games. Nossa primeira escolhida é a Chun-Li de Street Fighter, por ela ser considerada a primeira personagem feminina em jogos de luta. Apesar de não ter a força de seus oponentes, ela se destaca pela sua velocidade, se tornando bastante popular. A mulher mais poderosa do mundo. Podemos afirmar que, graças a essa chinesinha, nós temos cada vez mais protagonistas femininas fortes nos games, não apenas donzelas em apuros esperando para serem salvas. Outra que foi considerada uma das primeiras personagens femininas, mas que por usar uma armadura cobrindo todo o seu corpo, muitos pensavam se tratar de um homem, é a Samus, da série Metroid da Nintendo. A personagem não tinha nenhum apelo sexual, sendo vista com poucas roupas apenas ao término do jogo, principalmente nos do Game Boy Advance, e se fosse finalizado em um certo período de tempo com X itens coletados. Samus foi a única sobrevivente de seu planeta, que foi atacada pelos Space Pirates, sendo criadas pelo Shouzo, uma raça alienígena que enviou para um treinamento especial aos 14 anos de idade, do qual ela ganhou sua armadura. Ela chegou a concluir missões consideradas impossíveis, largando o treinamento para se tornar uma caçadora de recompensas. Uma curiosidade é que Samus foi inspirada em ninguém menos que Ellen Ripley, protagonista da franquia dos filmes Alien, outra mulher que consideramos badass. Não podemos falar de mulheres fortes nos games e deixar de citar Lara Croft, da famosa franquia Tomb Raider. A arqueóloga de família rica se transformou numa autêntica exploradora de tumbas, após ser a única sobrevivente de um acidente aéreo, o que, no lugar de a deixar com trauma de voar, só fez com que ela viajasse por todo o mundo para aprender mais sobre civilizações antigas, adquirindo artefatos e tesouros raros para museus e colecionadores. Além dela mesma, porque ela não é besta, tá, gente? O que essa mulher passa para conseguir essas coisas não é brincadeira. About immortality. I may have found the next piece to the puzzle, but they're following me. I know them by name now. Trinity. Of course, no one believed him, including me. Alex Vance apareceu em 2004 para o jogo de tiro em primeira pessoa FPS Half-Life 2 e as suas continuações, Half-Life 2 Episódio 1 e Half-Life 2 Episódio 2. Ela é figura essencial de luta da luta dos humanos contra uma raça alienígena Combine, tendo várias skills como hackear sistemas de computador e reprogramá-los, usar bem armas de fogo, principalmente sua pistola automática, e seu físico e treinamento para combate desarmado permite que ela dê uns bons chutes em zumbis, pule escadas e escale os obstáculos. Essa mulher é demais. A Combine Zombie? That's like a Zombine, right? Zombine, get it? Fate foi uma das personagens mais icônicas dos games em 2008, quando o primeiro Mirror's Edge foi lançado pela EA. Ela possui uma forma atlética que combina com a agilidade da mecânica do jogo, trocando armas de fogo por pulos incríveis de parkour entre os prédios, já que na adolescência foi treinada por Mercury para ser uma corredora. Barely out of prison and already stirring things up, your parents would be proud. Mr. Krueger, he is out for runner blood. Whatever it is you stole from him must be very valuable. Já para os fãs de Resident Evil, claro que não vamos esquecer de citar Jill Valentine, uma das protagonistas da série principal. A Jill, por ter sido uma policial, tem habilidades incríveis de atirar e desarmar bombas devido ao treinamento que recebeu da Força Delta do Exército Americano. Ela também é ótima para arrombar fechaduras, sendo conhecida como mestre de destrancas. Ela passou por momentos difíceis, mas sempre se manteve unida aos seus amigos da equipe Alpha, o que também é importante para sobreviver no apocalipse zumbi, é claro. Nem de sua força vive uma mulher forte. Por isso, Clementine, isso mesmo, a garotinha de 8 anos da série de jogos do Walking Dead, está aqui na nossa lista.
Ela é uma das personagens principais das duas temporadas e seu jeitinho inteligente e amável, além de sua maturidade, serve para guiar o corpo. Guiar o corpo. Serve para guiar o grupo de sobreviventes sobre o que é certo ou errado. Apesar de ter visto o pior da humanidade, Clementine mantém a sua fé com os valores que lhe foram ensinados por seus pais e Lee Everett. Why not? Ellen Breslin, San Bernardino Boarding School, June 63. Ainda sobre games pós-apocalípticos, temos Ellie em Last of Us, no qual é protagonista em American Dreams e principal na DLC Left Behind. A garota praticamente cresceu numa zona de quarentena e não demonstra medo quanto aos perigos do novo mundo, já que cresceu em meio ao caos. Ela possui experiência com armas e carrega consigo uma pistola Beretta B950 calibre 22. Em Final Fantasy XIII, encontramos uma mulher de cabelos cor-de-rosa, a Lightning, que é a segunda protagonista feminina em um jogo da série principal. Muito determinada e independente, Lightning tem a missão de salvar o mundo da destruição em apenas 13 dias. Apesar de ser vista como uma pessoa fria, bem, ela é mesmo, Lightning é focada em lutar e ser uma tremenda heroína. Warriors seeking to claim supremacy gather from beyond the continuum. Now is the time. Por fim, nossa décima personagem forte é Max, de Life is Strange, game que inclusive tem resenha escrita lá no blog. Ela é a mais recente dentre todas que citamos e, apesar disso, sofreu muita resistência das empresas por ser uma protagonista feminina. Sorte que o desenvolvedor não abaixou a cabeça diante do machismo que já está enraizado neste tipo de segmento e conseguiu tirar Life is Strange do papel. Após salvar sua amiga de infância de ser assassinada, Max descobre que tem a habilidade de voltar no tempo e impedir que coisas ruins aconteçam, principalmente que um tornado destrua sua cidade, Arcadia Bay. Mas bem, tudo fica nas mãos do jogador, já que é um jogo em que suas escolhas fazem a história. E aí, pessoal? Qual dessas personagens é a sua favorita? Esquecemos alguém importante? Responda nos comentários e não se esqueça de dar o like no vídeo e se inscrever no nosso canal. Até a próxima!